Os presidentes da China, Xi Jinping, e do Chile, Michelle Bachelet, fizeram um acordo para fortalecer o Tratado de Livre Comércio entre os dois países durante a visita do líder asiático a Santiago. Xi afirmou que seu governo vai impulsionar a criação de uma zona de livre comércio para os países da região Ásia-Pacífico, depois da decisão do presidente eleito dos Estados Unidos, Donald Trump, de retirar seu país do Acordo Transpacífico de Cooperação Econômica, o TPP. Acordamos ativar o mais rápido possível as negociações para aprofundar o acordo de livre comércio entre Chile e China. Queremos um novo marco de cooperação caracterizado pela aceleração de investimentos, apoio a financiamentos e avanços através da inovação. Com China, temos uma relação madura, estável. Temos uma relação madura, estável, que cresce a cada dia. Isso acontece porque nosso país é visto como um sócio confiável no contexto latino-americano. A China é o primeiro sócio comercial do Chile e o país sul-americano é o terceiro destino de exportações chinesas na América Latina. Depois, Xi anunciou que seu país vai formar nos próximos anos 500 jornalistas especializados em temas latino-americanos para fomentar os laços da China com a região.